Sai! Beleza, pode ir virando. Vira até o final. Tá uma zona aqui na West Side Hot Rods. A gente tá tentando jogar o lixo todo fora pra poder receber os fornecedores amanhã de manhã. Na real, eu nem sei quem trabalha aqui, quem não trabalha aqui. A esposa do John tá aqui, ela tá perdidaça. Acho que caiu sujeira na minha boca. O que tá acontecendo aqui é tudo caos, ansiedade, estresse, nervosismo. Tô nervosa pelo meu marido. Ele tá tenso. Isso é lixo. Na boa, só tem lixo. Só pode estar tirando com a minha cara. Na boa, eu tô fazendo várias concessões pro John, porque eu não quero jogar fora nada que valha algum dinheiro. Mas ele fica andando por aí como se tivesse de férias e tá começando a atrasar o meu lado. Ô, John, chega aqui. Vou tomar esporro. Chega aqui. Quero falar com você. Olha, Russell, você tem que perceber Não vai falar nada se não vier até aqui. Eu vou dar um ultimato pra ele. Ou ele toma jeito, ou ele vai pra casa e a gente vai decidir o que é lixo. Você já percebeu que sempre que nós dois tentamos... É o seguinte, você tem que parar de falar. Fica quieto e vê se me ouve um segundo, tá legal? Se alguém chegasse pra mim e dissesse, Russell, eu preciso da sua ajuda, do jeito que você fez com o Richard, você tem que ser capaz de fazer o que precisa. Mas você não é. A questão é que precisa entender que tem uma coisa... Cara, presta atenção que isso não é engraçado. Quer saber? Falar com o John é muito mais inútil do que eu pensei. Acho que a gente vai ter que fazer do modo difícil. Então agora você vai pegar o que você quiser e vai sair do caminho da gente. Mandei o John e os funcionários dele pra casa, um pouco antes do planejado. Aquele cara é um desperdício de tempo. O cabo tá do outro lado, ó. Baita de um babaca. Tá vendo ali? E sinceramente, essa acabou sendo a melhor decisão do dia. Porque assim que o John e os caras dele foram embora, tudo ficou tranquilo. Encontramos um lugar para pôr os carros, jogamos o lixo fora. E tá até parecendo, a menos que eu esteja louco, que vai dar para reunir os fornecedores aqui amanhã. A gente precisa de uns baldes. Por algum milagre, de alguma maneira, a gente conseguiu terminar de limpar a West Side Hot Rods ontem. Mas hoje cheguei aqui e parece que vai rolar o maior temporal dos últimos anos aqui em Los Angeles. E tá chovendo mais aqui do que lá fora. Em qualquer outro lugar não seria um problema, mas é muito difícil chover em Los Angeles. Na verdade, a região passa por uma seca, então o prédio não é feito para suportar toda a quantidade de chuva que tá caindo hoje. Os caras da pintura e serviços gerais até começaram a trabalhar, mas eu tive que mandar todo mundo para casa. O pessoal da Diamatic também começou a trabalhar no piso, mas ficou molhado demais para continuar. Os eletricistas tiveram que parar porque a água não estava apenas entrando pelas goteiras no teto, mas também escorrendo pelas paredes. Isso sem falar na água escorrendo pelos canos, que está molhando todos os cabos e tubos das instalações elétricas. A gente também não tem aquecimento aqui, porque estamos na ensolarada Los Angeles, mas está frio. Então, o nosso primeiro dia de reforma foi totalmente perdido. Tô rezando pra Deus que a chuva pare logo e os caras do chão possam voltar à noite. Cara, a chuva que caiu de noite durante todo o dia de ontem realmente atrasou todo o nosso cronograma. Mas na noite de ontem até que enfim ela parou. Então eu espero que os caras da Diamatic e da Surface to Surface tenham conseguido terminar o piso novo. Porque sem esse piso, a gente não consegue fazer mais nada. Eu tô ouvindo um barulho, mas eu não sei se é um bom ou se é um mau sinal. E aí, gente? Uou! Esses caras são muito profissionais. Eles usam um revestimento de epóxi que restaura os pisos de concreto velhos e manchados. Ele é praticamente indestrutível e vai dar à oficina aquele ar mais sofisticado que o Richard queria. Acho que era, sei lá, 1h da manhã quando parou de chover. Beleza. E quando parou, a gente conseguiu colocar o piso. Quando a gente terminar o piso, ele vai parecer uma placa de alumínio. Ah, isso é ótimo. Agora que o piso foi colocado, a gente pode começar a reforma da oficina. Cara, isso ficou Fica aí, toma mais uma, ajuda a gente. É claro, você sabe que eu gosto de pôr a mão na massa. Valeu, ficou ótimo. Quando a gente reforma uma oficina, tenta fazer as coisas em etapas. O piso, a parte elétrica e os dutos de ar. E aí, Frank? E aí, Russell? Tá fazendo o quê? Eu tô traçando uma linha reta de uma ponta a outra do prédio. Fiquei aqui me perguntando se você tá tentando empinar uma pipa aqui dentro. Mas como a gente perdeu um dia por causa da chuva, agora tá tudo acontecendo ao mesmo tempo. Tá uma loucura. Onde isso vai ficar? São 2? Então é uma dessas. Olha só esses caras. Tá uma loucura aqui hoje. Além de tudo que o Russell falou, a gente vai receber hoje os 3 elevadores Bandpack.
A gente vai ter um para projetos de longo prazo, outro para trabalhos rápidos e também um elevador especial para carros com suspensão mais baixa. Aqui a gente tem um elevador de 4 colunas de 4 toneladas e um aqui de 4,5 toneladas com 2 colunas. Eu gosto desses elevadores por causa da aparência. Não tem nenhum cabo no chão. É totalmente aberto. Assim os carros não têm que ficar passando por cima dos cabos. Eu adoro esses elevadores. Tem uma área para trabalhar metal, 2 soldas, máquina de corte a plasma e todos esses equipamentos novos vão ajudar o John a fazer trabalhos que ele costumava terceirizar para outras oficinas. Desde que a gente consiga entregar tudo no prazo. Cara, dá uma olhada nisso. Para um lado e para o outro dessa rua, que fica do outro lado da cidade, tem oficinas para tudo quanto é canto. O Russell e o Chris me disseram que o John estava atrapalhando um pouco na reforma da West Side Hot Rods. Por todo lado, todas elas parecem iguais, até onde a vista alcança, para cima e para baixo. Agora vira, olha só esses caras. Bam! Trouxe ele para dar uma olhada na concorrência, com 2 objetivos em mente. Dar um gostinho de como a oficina pode ficar e dar a ele uma noção do objetivo final. A gente está na LA Street Customs e esses caras têm uma boa reputação. Eles têm um lugar matador numa rua comum. Uma das coisas mais importantes que o John precisa perceber é que a oficina dele está cheia de lixo. Parece que ele não pode mais receber nenhum carro, nem fazer trabalho nenhum ali. A ideia do negócio dele é muito legal e é parecida com a da LA Street Customs. Mas ele não está tirando nenhuma vantagem. E é isso que eu quero mostrar para ele hoje. Sua oficina tem que se destacar, porque quem passa por ali nem olha, mas quem passa todos os dias por aqui fica de olho para ver o que tem no estacionamento. Entendi. Então é legal deixar os carrões pro lado de fora. Não é só isso, a parte mais difícil é manter o ambiente limpo todos os dias. Olha só isso, a entrada deles é impecável. Tá boa mesmo. Acho que dá pra eu trabalhar um pouco nisso. Só um pouco? Eu tenho que ser sincero, quanto mais eu falo com o John, menos seguro eu fico de que ele entende o que esse trabalho exige. O que eu realmente quero que ele aprenda aqui é que a questão não é apenas a reforma da oficina. O trabalho de manter o lugar limpo é diário e ele precisa que a oficina tenha uma aparência limpa e profissional para que o cliente se sinta bem deixando um carro ali. Se ele não fizer essas coisas, nunca vai ter sucesso num mercado tão competitivo. Eu tô fazendo a aposta certa? Ai, John, eu tô começando a me assustar. Eu não sei se você tá me entendendo não, cara.